Programa Coisa Nossa. Oferecimento TV Psy e Uniplan Carpina. Aqui você pode. O segredo do sucesso é a divulgação. Sua marca na internet e na televisão. Produtos e serviços com um novo visual e qualidade digital. TV Psy, tá ligada em você. TV Psy, divulga e venda pra valer. TV Psy, surpreenda ao anunciar acesse www.pcil.tv e surpreenda ao anunciar sua empresa na TV seu tempo tá corrido e a grana tá curta cresça na carreira ou mude de emprego fazendo um curso superior aqui você pode conte com laboratórios equipados professores qualificados e mensalidades acessíveis faça agora o seu vestibular Olá, e o programa Coisa Nossa desse sábado, aqui diretamente de Tracunhaim. Ora, da sede do Estrela de Trabacunha, fundado em 1980. Os senhores bem recordam que em meados do mês de setembro de 2023, a gente anunciou dois fatos que mexeu com a cultura de Pernambuco. Seria a desistência, seria a não continuidade de dois maracatuques rural do Baco um encarpino e um em, Carpino, um em Ele é Leão um vencedor. Do saudoso Biá, iria fechar as portas, dormir. E tão logo em seguida também noticiamos que o Estrela de Tubacuinhé, o mais antigo da cidade, também iria dormir. E aí o tempo passou, tão logo o Messias assumiu de volta o comando do Leão Vencedor de Carpina, vai sair nas ruas. E a questão do Estrela de Tubacuinhé? Será que o enterro voltou? Então, para uma coisa nossa de hoje, é especial aqui diretamente da sede do Estrela de Tubacuinhé que é a sua superprodução de A&M da Produções e Eventos, aqui pelo Giga Mata Norte. Em contato conosco, o filho de Manuel do Boi, o Carlinhos, que fala, depois de ter falado de setembro que o brinquedo não ia mais sair, alguma novidade, repensou, e de lá para cá, o que mudou, Carlinhos? Forte abraço, bem-vindo ao programa Coisa Nossa. Um forte abraço boa tarde. Boa tarde, Arnaldo. Boa tarde, ouvinte do Coisa Nossa. Arnaldo, é, na verdade, em setembro eu anunciei que eu estava parando, com a estrela tracunhaense. Não quis dizer que o estrela poderia parar. Quem estava parando foi Carlinho. E logo, após alguns dias, é, o povo de Tracunhaense se entusiasmaram com, com a parada do Estrela e chegava até a falar comigo. Aí apareceu o Ivan, outros colegas, Mércio né? E pessoas que admiram o Maracatu Estrela. E não poderia deixar de ficar fora do carnaval. Então, Edinaldo, conversaram comigo e eu disse que, se dependesse de mim, eu não queria mais. Eu não queria mais. Porque foi como eu falei: eu fiquei, estou eu muito triste hoje com Maracatu. Por quê? Não que eu não gosto de Maracatu. Porque, na realidade, Maracatu hoje, meu amigo, está virando uma ganância muito grande. Inclusive com o concurso em Recife, porque é um toma lá da cá. Aí hoje eu passo o Maracatu para Ivan, já vem uns dias aí, o presidente em ata já é Ivan, eu apenas sou um contribuinte, mas não quero dizer que eu não vou ficar de lado do Maracatu Estrela. O que Ivan precisar de mim e as outras pessoas para eu ajudar, eu estou sempre aqui no que eu puder. Agora, Carlos, automaticamente, quando você dizia em setembro de que não iria sair na rua esse ano, muitos fogazões se desfizeram da nação. Alguns brincantes para outras nações, outra cidade. E aí, na linguagem de alguns, perdeu linha, carretel e papagaio. Tem como recuperar alguns fogazões ou parte deles? Com certeza, com certeza. É, isso aí é feito o time de futebol de futebol, a gente pega um dali, pega um daqui, porque a gente vai pagar bem para brincar um dia, porque estrela hoje é maracatu de polo. Vai ser um maracatu de polo. A gente hoje não quer maracatu hoje de três dias. Ivan tem conversado comigo e eu disse, aí ah, Ivan, o que você achar melhor tá à sua disposição. Eu estou aqui para dar o apoio. E Ivan achou melhor é seguir com o maracatu para brincar só em polo e no município. E a gente. Como tá pagando bem para um dia só de Carnaval, todo mundo quer brincar. Todo mundo quer brincar, tá certo? Porque o dinheiro que que se brinca um três dias numa baiana, a gente vai pagar um dia. A gente vai pagar num dia todo mundo quer brincar conosco. E cada um que se cuide, porque Ivan sentou, conversou comigo, eu disse Ivan, só não é, manche o nome do Estrela. Se você vê que dá para pagar no, o valor de uma baiana de um caboclo que vai brincar três dias em alguns maracatuis aí para você poder pagar num dia só pega o povo e a gente tá aí nessa expectativa aí que o maracatu estrela vai vai bem então Carlos é apenas um dia atenção você que é fã que é torcedor que é amante é, do maracatu estrela de Traquen, cuidado viu fica atento vai sair sim vai para as ruas vai para os polos e a grande pergunta também vai para o concurso em Recife, Carlinhos? Com certeza, eu acredito que nós estamos no concurso em Recife porque tentaram de tudo aí, tentaram de tudo, almoçando fora com alguém, pagando o almoço aí para algumas pessoas aí para articular a saída do do concurso. Mas eu acredito muito na prefeitura do Recife. A prefeitura do Recife é, investe muito naquele concurso. Talvez que o gestor não saiba o que acontece pelos bastidores, atravessadores, mas com certeza eu tenho muita confiança na Prefeitura de Recife, no jurídico, principalmente, e acredito que nós estamos lá sim, até porque a gente participou do sorteio e duas horas da tarde nós estamos no concurso. O Carlinhos, você acabou de dizer agora, hein? aqui para os nossos internautas, que desacompanham todo o estado de Pernambuco, no Brasil no mundo, que o problema coisa nossa hoje está na internet, Está no Gigramata Norte, uma super produção de Aia Mídia, Produções e Eventos, que tem à frente o Antônio Tavares e o nosso cinegrafista, o pequeno Nicolas, o Nicolas Soares. Falou de um dia só. E esse dia que vai brincar é o 11, é o 12, é o 13, é domingo, é segunda, é terça. É, a gente está. O concurso, como mudou da terça para segunda-feira, dia 12, né? A gente vai participar no dia 12. Dia 12, a gente brinca a segunda-feira. Seja lá no concurso, no município e alguns polo que a gente está na expectativa. E dizendo sim, Ednaldo, que já existe Maracatu em Tracunhaém dizendo que é campeão, que Tracunhaém é assim. Maracatu em é do Grupo 1, já tem Maracatu do Grupo 1 dizendo que já tem acesso para o Grupo Especial. Já tem maracatu do grupo 2 aqui em Tracunhaém, dizendo que tem acesso para o grupo 1. Um. O concurso ainda é no carnaval. E para mim, o jogo só acaba quando o juiz pita. Enquanto não chegar quarta-feira, ou, ou seja, a quinta-feira que saem as notas, aí a gente vê quem é que, que teve acesso para outro grupo ou não. Porque agora já tem alguns maracatu já dizendo. Que já tem acesso do grupo 2 para o grupo 1, um, do grupo 1 um para o grupo especial. Estrela não, estrela tá vai comendo pelas beiradas. Vai comendo pelas beiradas devagarzinho, vai fazer o que for possível. E se tiver no alcance de Deus e do povo, a gente vai brigar, vai brigar de toda forma, no bom sentido, mas vamos brigar. Porque a permanência, eu sei que é muito disputada o primeiro lugar, o segundo, ou seja, hoje o terceiro, como sobe três, desce três a gente vai ficar por ali tentando a permanência porque a gente sempre foi pé no chão pé no chão estrela sempre foi pé no chão é por isso que graças a Deus Deus tem segurado ela sempre tem mantido o brilho lá no fundo do poço mas a gente ainda vê o brilho dela enquanto os outros tentam apagar eu tive Edinaldo, no, no última reunião na última reunião do ano aí que eu não faço mais parte da associação e se eu tivesse no Maracatu hoje eu não queria fazer mais parte mas hoje a administração do Maracatu é com o Ivan. E teve maracatuzeiro aí, leigo, que não sabe o que é maracatu ainda. Que me desculambou na tribuna da associação lá. Mas eu lembrei daquela, daquela frase que você sempre fala. Pau que dá em Chico, dá em Francisco né, também, né? Aí só só, só sabe punir Carlinhos, só sabe punir Maracatu Estrela. Como é que o cara diz kulamba, vai para o microfone e chama um maracatuzeiro de cabra safado diz que o, que o cara é safado? E a associação não repreende. Não repreende. Entendeu? Agora, eu estava em Tracunha. Eu não estava lá, não, porque esse cara que me chamou, ele não é homem para dizer na minha cara, não. Ele não era homem para dizer na minha cara. Agora, eu quero dizer, sim, que o safado da história não sou eu, não. O safado da história pode ser ele, porque ele sabe que em 2020, quando um diretor dele vazou o áudio Vazou o áudio e eu levei para Recife, e eu levei esse áudio para Recife, até hoje não foi botado em pauta na reunião, que disse que pediu tanto para ele dar o dinheiro, ele não deu, e o maracatu dele quase caía em 2020. Após 2020, teve os dois anos de pandemia, veio o carnaval 2023, ele caiu, porque eu não sei. Mas ele sabe que esse áudio aqui eu posso provar, viu? Estou falando aqui com convicção. Ele sabe que eu tenho esse áudio. Ele sabe. A, a, alguém da associação sabe que eu levei esse áudio para Recife e mostrei e não botaram em pauta lá não. Não botaram em pauta. Carlinhos, e aí? De onde vai sair a estrela? Continua saindo da sede? Vai sair desse, desse mesmo local? Vocês que repassou a presidência agora está com o Ivan, mas continua saindo daqui, do mesmo bairro, da mesma rua, da mesma sede? Ou vai sair de outro local? Aí, falta o quê? Falta menos de um, falta um mês praticamente aí para Carnaval. A gente vai conversar aqui com o Ivan. E o que o Ivan decidir, está decidido junto com a equipe dele aí que ele está formando. O que ele decidir, está decidido. Se for para sair daqui, sai daqui que as portas ficam abertas à vontade. E se ele também teve outro lugar, fique à vontade também, porque o que vale é estrela e É Ser estrela e Só não pode mudar o nome, infelizmente. Mas de onde sair vai ser estrela. Pronto. Daqui a pouco a é gente volta para conversar com o Carlinhos ainda. Mas vamos no próximo bloco do programa Coisa Nossa a conversar com o Ivan. Ivan, que agora está à frente aí também do Estrela, e vai sair sim nas ruas. Para você que esperava que não, a gente tinha até anunciado eh, no mês de setembro, pois o enterro voltou e a Estrela está mais viva do que nunca, mais brilhante do que nunca. O programa coisa Nossa volta já que tem um super oferecimento do Kumamoto Supermercado lá em Lagoa do Carro, na Pé 90, em frente a Ceazinha, no bairro Nobre, ali em Lagoa do Carro. Na Pé 90, tem o Kumamoto Supermercado. Bila, ex-vereador e atual subprefeito da Subprefeitura de Barra do Santo Antônio. Bila, que é um grande amante da cultura, incentivando a cultura popular pernambucana. Secretaria de Cultura de Carpina, secretária Aldino Danone, diretor de Cultura, José Washington. E um abraço também ao Samuel Gino Ratinho, que é o secretário de governo. Também um abraço firme e forte para os que fazem a Prefeitura Municipal de Nazaré da Mata, prefeito Nino, secretário Flávio Nicetas, diretor de cultura Elézildo, o mestre Ibi. E o Edu do educandário, Pedro Apris de Carvalho, o seu aluno, está na escola certa Tia Lenilda e Tia Helene. Oi, tia Heleniga, o programa da nossa volta já. E na segunda parte ouvindo o atual presidente de pauta, na ATA, o Ivan da Estrela de Bracoen. A gente volta já. Sua marca na internet e na televisão Produtos e serviços com um novo visual E qualidade digital TV Psil tá ligada em você TV Psyu, divulga e venda pra valer TV Psyl, surpreenda ao anunciar Sua empresa na TV Acesse www.Psil.tv e surpreenda ao anunciar Sua empresa na TV Casa das Elétricas Comércio e Serviços, Casa das Elétricas Comércio e Serviços. Você tem tudo em energia solar, profissionais com experiência. Melhor instalação é o nosso compromisso. Melhor instalação é o nosso compromisso. Casa das Elétricas Comércio e Serviços, tudo em energia solar e scooters elétricas, peças, acessórios e serviços de oficina. Nosso compromisso é com você, o planeta e o meio ambiente. Vem pra Casa das Elétricas e seja livre. O melhor hambúrguer artesanal de Carpina é no Bomba Venha saborear e se deliciar com o verdadeiro sabor da carne. Com vasto cardápio, contendo uma variedade de sabores. É uma verdadeira explosão de sabor. Acompanhe nossas redes sociais e receba nossas promoções diárias. Praça Joaquim Nabuco, no centro de Carpina. Delivery. 81987908900. Seu tempo está corrido e a grana tá curta? Cresça na carreira ou mude de emprego fazendo um curso superior. Aqui você pode. Conte com laboratórios equipados, professores qualificados e mensalidades acessíveis. Faça agora o seu vestibular. Você já recebeu seu seguro obrigatório DPVAT? Venha até a MP Assessoria e descubra todos os seus direitos em casos de acidentes e trânsito. Aqui você encontra uma equipe especializada para lhe dar uma melhor assessoria. Vítima de atropelamento, acidente com moto ou veículos pesados, casos de morte ou invalidez. E então, já recebeu o seguro obrigatório? Nos procure. Existe uma diferença a receber? MP Assessoria. Administração Marcelo Pasqual. <laughs> Olá, voltamos aqui com o um programa Coisa Nossa desse sábado super especial. Programa Coisa Nossa aqui pelo Giro Mata Norte, todo sábado à tarde, que é uma super produção independente de Aia Mídia Produções e eventos, Que tem à frente Antônio Tavares e ainda o nosso Nicolas Soares, o pequeno Nicolas, nosso cinegrafista. O primeiro bloco foi com Carlinhos. E agora a gente conversa com o Ivan do Maracabarro, Ivan aqui de Troaconhém, Ivan da Cultura. Ivan que tem com esse desafio pela frente. É, já achou pouco que tinha, não é? e agora mais um fardo pesado, que é trazer de volta, não deixar morrer essa história, essa tradição, esse nome, esse peso na cultura pernambucana. Esse pessoal o que é a estrela. Ivan, forte abraço, satisfação Faceno Velo, programa Coisa Nossa, um forte abraço. É, boa tarde a todos, boa tarde ao programa Coisa Nossa, Edinaldo, grande amigo. Edinaldo, é, eu já estou acostumado com esse desafio. Porque aqui em Tracunhaense, se não conhecer Ivan aí na região, não conhece ninguém. E quando eu soube, pelo seu próprio programa, que o Maracatu Estrela ia acabar, doeu o coração. Porque quem é torcedor, quando vê um time seu do coração fechar as portas, aí dói. E quando eu soube, eu corri logo atrás de Carlinhos para ver o que a gente podia fazer. E também até a gestão municipal, é, agradecer também em nome do prefeito, que deu todo apoio para a gente não deixar essa grande história, o legado de seu Manuel do Boi, é, morrer. E carlinho tem os problemas dele, é, todo mundo tem, com 44 anos carregando ele, junto com o pai dele, carregando a história desse maracatu. Um maracatu que recebeu grande honraria, não só em Pernambuco, como no Estado e no Brasil. E é uma honra para Tracunhain ter um maracatu como esse. E eu conversando com o Carlinho, ele disse que não queria mais e foi a proposta para mim. Você aceita? Aí eu conversando com os amigos, o Messi também aceitou o desafio de ser mestre do Maracatu. E estamos na luta, estamos na luta. Corri atrás, o Carlinho correu atrás, fez a inscrição. E tem hora que eu acocho ele para certas coisas, porque ele sabe sempre quando tá errado, eu digo a ele que tá errado, quando tá certo, eu digo a ele que tá certo mas é, estou pegando esse desafio de, de ser presidente do Maracatu não por é, questão picuinha de A de B e de C eu estou pegando o Maracatu porque eu gosto da cultura eu amo fazer cultura meu pai é dono de mamulengo há mais de 40 anos eu saí da vivi a cultura dentro do mamulengo do meu pai sou é, diretor é, do Grupo de Dança e Teatro Maracabarro, onde a gente foi terceiro lugar esse ano de quadrilha Infanto Juvenil no, no Recife. Eu não quero brigar com ninguém, não, só quero fazer a minha parte é, para mostrar a, a Pernambuco e ao Brasil e a Traconhaém que a gente não deve deixar esse legado Maracatu Estrela morrer. Ah, então, Ivan, para quem está nos acompanhando agora, o Ivan não caiu de paraquedas de uma hora para outra, não é nenhum zero-olô. É vivente da cultura. Veio de dentro da cultura. Tem os traços da cultura. E não é de hoje, não. Não, não é de hoje, não. Eu já, mais de dez anos atrás, eu vivi aqui dentro do Maracatu Estrela. Brinquei muito com o seu Manuel do Boi. Fui reamado dentro do Maracatu. Tem uma grande história. Quando eu soube que o Maracatu ia acabar, aí eu, eu vivendo a cultura, sabendo fazer cultura. É, é ruim demais você estar num local só e quando você tem amigos que pega na sua mão e dizem assim: o caminho é esse, é bom demais, cara. Aí eu tô quando eu vim para ser presidente e aceitar esse desafio do Estrela, eu estou bastante tranquilo, porque a gente tem amizade e na amizade a gente é melhor é, amigo do que dinheiro na praça. Então, o desafio está lançado, você já acatou. Agora é esperar 2024, carnaval está aí há pouco menos que um mês, praticamente, e agora a Estrela vai brilhar e nesse brilho matar a saudade de quem achava de que jamais ia ver a estrela pelo contrário vai sair bonita como sempre foi claro claro a gente está fazendo uma estrutura é, esse ano que começamos a organizar porque é que eu estou dizendo a você quem tem amigo vai a Roma e eu tenho muita amiga agradecer a todos os componentes do grupo Maracabarro que está pegando também essa iperleitada comigo já chamei um bocado a gente já tem mais de 20 baiana, Cabuco, a gente tem a base do In 20 também, não é preocupação, tem uma equipe aí que a gente vai contratar de fora, porque todo o Maracatu contrata é, componente de fora, porque o Estrela não pode contratar pessoas de fora, e a gente faz isso e outra coisa, é, o Estrela não vai parar esse ano de 2024 não o Estrela vai ser um projeto social, a gente vai fazer um projeto social, que eu disse a Carlinho aqui. Vamos trabalhar o social, porque no próximo ano a gente vai investir em tocador de terno, vamos investir em é, pessoas para fazer gola, para fazer roupa de baiana, para fazer funil, porque a gente quer, daqui de dentro do trabalho social do Estrela, sair profissional para um carnaval 2025, que é próximo. Mas esse ano é, a gente vai tentar se manter também no grupo lá de Grupo 1 do Recife. E estou tranquilo o desafio está lançado, agora cuidado, não deixa o Estrela permanecer na primeira não, porque em 25 a gente vê pesado. Então, além de sair nas ruas no Carnaval de 24, aqui durante o ano 24 será um tipo de oficina, uma casa aberta para oficina, para projetos, para surgir novos talentos da cultura pernambucana. Claro, claro, a gente já está, isso já em pauta já, já falei com o Carlinho o Estrela não pode sair daqui do, do Barro Novo, não pode sair dessa sede, é, a gente vai se trabalhar é, com projetos, né? Inclusive agora é, tem uns três a quatro projetos que vai ser executado aqui na sede e a gente vai estar tá de dentro é, para formar profissionais, porque a cultura é, do Maracatu tá ficando escassa. A gente vê, não vê muita hoje juventude, que a gente é difícil hoje tem um tocador de terno jovem. Que é muito pouco, e a gente vai tentar fazer escola para isso: um terno, uma gola, um funil, roupa de baiana, porque a gente tem profissional para isso. A gente tem a Luciana, a mulher de Carlinho que é um grande profissional. isso. Tem um bocado de diretor aí que vem para fazer golas aqui na, na, aqui na sede. Tem o meu amigo Gil, Gil Regis, que vem aqui para dar oficina de, de terno. Tem minha esposa, Glória, que é muito desenrolada para essas coisas. A gente vai tentar fazer um trabalho. A gente, o mesmo trabalho que a gente faz na Maracabarro, no São João, eu vou tentar agregar agora a Maracabarro e o Maracatu Estrela. Para estar tá andando um de lado do outro. É uma parceria que a gente vai tentar é, seguir sempre junto. né? E a gente vai estar tá na luta, estamos na luta para tentar fazer o melhor para o Maracatu e para a cultura de Pernambuco. Ô, Ivan, e aí, se você está à frente agora, você está como presidente, tem que topar também para as reuniões, para a associação, onde tiver evento que tem que ter presente. Um representante é você que estará agora. Claro, claro. Fui lá, teve um problema lá, Carlinhos, com a associação. Conversei com ele e falei para ele que é, a associação é muito importante pro... em defesa do maracatuzeiro. Mas Carlinhos teve problema com os diretores lá, com o dono de maracatu aqui, porque tem dono, muitos donos de maracatu que ele não sabe se expressar, não sabe conversar. Eles pensam logo em agredir você. E na cultura acabou com isso, esse negócio de estar tá brigando. Já dizia o saudoso é, Salu, que antigamente os maracatu brigavam com o outro e hoje continua a mesma coisa. Eu vejo a, a, a o rancor no coração de certo dono de maracatu de querer ver um maracatu feito estilo acabar. É muito triste. É, eu sinto pena dessas pessoas, entendendo porque a associação ela tem que agregar para surgir outros maracatu. Como é que você vai incentivar para acabar os maracatu? Fui lá, conversei com o meu amigo Osmar, conversei com a diretoria lá e. Disse que Carlinho, em termos de associação, ele não ia mais, porque a partir de hoje que ia representar o Estrela seria eu, né? para é, defender a pauta do Estrela seria eu. E tem hora que a gente mistura também, a gente é ser humano. Né? Tem, cara, 44 anos, somente porrada. Mas a partir de agora ele pode estourar do jeito que quiser, ele não representa mais o Estrela, quem representa o Estrela hoje é eu, ele vai responder por si próprio e quem representa o Estrela hoje é eu. E a associação a gente é parceiro, a gente é parceiro, da mesma forma que ele conhece gente lá em Recife, também a gente conhece, somos todo amigo, né, e é parceria. É, uma mão vai ajudar a agarrar de um com o outro. Agora, Ivan, é, como eu perguntei lá atrás no outro bloco ao, ao Carlinhos, eu pergunto a você também. A partir do momento que você disse que não está mais no circuito, perde fogazões, perde brincante. Terno. E os batedores? E os músicos? Onde dá nada arrumar? Já está tudo pronto, Adinaldo. Está tudo pronto. Olha, é aquele ditado. É dinheiro e pau, se não resolver, porque é pouco. É o ditado mais certo do mundo. Onde tem dinheiro, é tudo. A gente está pagando um terno aí hoje, cada batedor de terno, 300 reais por uma horinha. A gente tá pagando músico aí, uma horinha, R$ 1.500. O dinheiro que a gente vai pegar da prefeitura não é para botar no bolso da gente, não, é para pagar os mesmo. o esfolgazão mesmo. dia de Recife a gente nem pegou, porque o dia de Recife, quando a gente pegar, vai investir no Maracatu pro próximo ano. Vai ser uma parcela livre que a gente vai fazer para a gente gastar no Maracatu. O dinheiro do município é só gastar com o esfolgazão. Baiana, a turma aí está pagando 120 reais, uma baiana, a gente vai pagar 150 para brincar somente duas horinhas aqui, 40 minutos. E cada cara que se vinde do jeito que pode. O maracatu da gente, a gente não vai ser maracatu de três dias. Que eu não quero, a gente não quer. Eu não vou correr atrás de prefeitura, atrás de 400 reais, 500 reais, botar uma nação. Que eu deixo esse recado para o dono de maracatu. Se valorize, cara. Se valorize, procure, vá procurar é, é, polo em Recife. Procurar outros lugares que valorizem o maracatu rural. Porque eles não estão valorizando. O maracatu da gente vai ser maracatu de projeto, maracatu de polo. Maracatu da Prefeitura do Recife e Maracatu da Prefeitura de Tracunhaém. E se outra cidade que daqui para lá, e as cidades só convida Maracatu que tem mestre bom, que tem é, um maracatu grande e bonito, a gente vai ser bom. A gente não quer muito mestre com nome não, a gente quer mestre que a gente dê oportunidade, que a gente faça para lá na frente é, seja reconhecido. feito a gente tem Eric hoje, a gente grande amigo da Estrela, outros palgazões que saiu do Estrela, mas tem saudade de voltar, eu acredito. Em 25, a gente tá pesadão, viu? E os de cara ganhando bem, não é ganhando pouco, não. Agora, Ivan, claro que quando se tiver ser um dia só, a subvenção de muitos brinquedos da própria cidade pode não gostar, ficar bochechudo e vai ganhar o mesmo patamar para brincar menos. Ah, é, é independente, tem, tem grupos aí que estão questionando isso, estão falando isso. Mas é, é bom que a economia do município está rolando. A gente vai pegar uma subvenção, mas a subvenção vai ficar todo dentro do município. A economia vai rolar, o comerciante vai ganhar, o rim é quando a pessoa pega e bota todo para fora. A gente vai a economia e a gente está aqui porque o prefeito já deu o aval a gente. Estrela é estrela, estrela é meu, estrela vai ganhar a mesma forma que os outros ganhar Inclusive, agora a gente vai até deixar já o convite para o dia 21 a gente está fazendo um esquente de terno aqui na frente do, da sede, a gente está tentando fazer uma festa boa, mas a gente depende tudo do governo do estado, que a gente mandou o nosso projeto para lá, mas se não conseguir pela Fundarp, a gente vai fazer uma grande festa aqui, uma orquestra na prensão, é, um grupo de batuca uê de São Lourenço, e se Batera. Mas estão todos convidados, dia 21, 3, é, 3 horas da tarde, aqui na frente da sede. Ivan, Forte abraço, muito sucesso, foi bom reencontrá-lo. Melhor ainda saber que você está sendo esse pontapé inicial. Você está sendo para o Estrela de Bacuém, o que é o grande Messias, o Leão Vencedor de Carpina, para não deixar morrer. Forte abraço, muito sucesso, avante estrela e que seja brilhando como sempre foi. É, agradeço, Edinaldo Tavares, você pela sua presença aqui hoje. Agradecer o seu programa, que é grande audiência aqui na Mata Norte. Agradecer o programa Coisa é Nossa, agradecer todos os amigos que estão tá aqui nessa, nessa empelitada com a gente. É, precisamos da ajuda, vamos dizer que estamos bem, não. Maracatu, a gente está saindo de uma hora para outra, estamos voltando, sabe que é complicado, mas quem tem amigo, a gente supera tudo. A amizade é melhor do que dinheiro. Pronto, é por tanto, conversamos aqui nesse segundo bloco, no segundo tempo do programa Coisa Nossa, com a Ivan do Maracabarro. De Traquinha, que é o novo presidente do Estrela de Traquinha, fundado em 1980. Um salve, salve do grande e saudoso Manuel do Boi. Daqui a pouco de volta, e no último bloco, uma passagem geral com o Carlinhos e também com o futuro mestre da nação em 2024, que é o Messinho Mércio, o Mércio Ferrolho. Daqui a pouco de volta, o programa é coisa nossa, viu, Nicolas? Tem um super oferecimento é, do Kumamoto Supermercado, lá em Lagoa do Carro, na p 90, em frente à Cezinha, que sorteou no mês de dezembro de 2023. Vários prêmios, mais de 20 entre eles, uma moto zero quilômetro. Também tem um super oferecimento é, da Prefeitura Municipal de Nazaré da Mata, Prefeito Nino. O secretário de Cultura lá é o Flávio Nicetas e, com certeza, o Lesildo, que é o BI, que é o, o diretor de Cultura. Também tem o um apoio é, da Secretaria de Cultura da cidade de Carpina, Aldinho do Danone. Aldinho Danone é o secretário de Cultura de Carpina. Diretor de, de Esportes, José Washington, e a grande figura do Samuel Gino, que é o secretário de Governo. Também Fabinho Queiroz, prefeito de Buenos Aires, apoiando e incentivando a cultura de Carpina, dessa região, e claro, do programa Coisa Nossa. Fabinho Queiroz, um forte abraço. Obrigado pelo apoio, pelo incentivo e por incentivar tanto a cultura, esse grande jovem que fez diferente, que fez a diferença lá em Buenos Aires. Grande Fabinho Queiroz, obrigado pela audiência. E também conosco. O Edupac, educandário Pedro Apri de Carvalho, que tem as tias Lenilda e tia Lene, onde sua criança, seu filho, seu adolescente está na escola, onde tem muito cuidado. é Edupac, educandário Pedro Apri de Carvalho, em Carpina, ali próximo à Quinta do Rosário, na antiga Galvaniza. O programa da é nossa volta daqui a pouco, um com o oferecimento também de Bila, ex-vereador e atual subprefeito da subprefeitura do bairro Santo Antônio. É rapidinho, sombra na garganta, a gente volta já. <music> O segredo do sucesso é a divulgação. Sua marca na internet e na televisão. Produtos e serviços com um novo visual e qualidade digital. TV Psyu, tá ligada em você. TV Psyll, divulga e venda pra valer. TV Psyu, surpreenda ao anunciar. Sua empresa na TV. Acesse www.psyll.tv e surpreenda ao anunciar. Sua empresa na TV. Casa das Elétricas, Comércio e Serviços Casa das Elétricas, Comércio e Serviços Você tem tudo em energia solar, profissionais com experiência Melhor instalação é o nosso compromisso Melhor instalação é o nosso compromisso Casa das Elétricas Comércio e Serviços, tudo em energia solar e scooters elétricas, peças, acessórios e serviços de oficina. Nosso compromisso é com você, o planeta e o meio ambiente. Vem pra Casa das Elétricas e seja livre. O melhor hambúrguer artesanal de Carpina é no Bomba Chiando. Venha saborear e se deliciar com o verdadeiro sabor da carne. Com um vasto cardápio, contendo uma variedade de sabores. É uma verdadeira explosão de sabor. Acompanhe nossas redes sociais e receba nossas promoções diárias. Praça Joaquim Nabuco, no centro de Carpina. Delivery. 819-8790-8900 Seu tempo tá corrido e a grana tá curta? Cresça na carreira ou mude de emprego fazendo um curso superior. Aqui você pode. Conte com laboratórios equipados, professores qualificados e mensalidades acessíveis. Faça agora o seu vestibular. Você já recebeu seu seguro obrigatório DPVAT? Venha até MP Assessoria e descubra todos os seus direitos em casos de acidentes e trânsito. Aqui você encontra uma equipe especializada para lhe dar uma melhor assessoria. Vítima de atropelamento, acidente com moto ou veículos pesados, casos de morte ou invalidez. E então, já recebeu o seguro obrigatório? Nos procure. Existe uma diferença a receber. MP Assessoria, Administração Marcelo Pascoal. E voltamos com o terceiro e último tempo do programa Coisa Nossa, abraçando mais uma vez o Fabinho Queiroz, prefeito de Buenos Aires, esse grande lutador, baluarte pela cultura. Fabinho, forte abraço, obrigado pelo carinho da audiência e claro, pelo incentivo ao programa Coisa Nossa, todo sábado à tarde aqui pelo Gig Mata Norte, que é uma super produção de Aya Mídia Produções e Eventos, que tem à frente Antônio Tavares e o nosso Nicolas Soares, o pequeno Nicolas mais uma vez abraçando todos que fazem o programa Coisa Nossa. Carlinhos, e aí? Agora, contar os dias, contar as horas, é, Carnaval está bem próximo para o Estrela voltar à rua, voltar a brilhar, e como foi que passou na sua cabeça esses meses após ter dito que não ia sair esse ano, dormiu mal dormido, dormiu bem, foi importunado, sonhou muito, o que passou na sua cabeça nesses meses de setembro para cá? Arnaldo, eu acho que eu dormi muito bem, viu? muito bem mesmo, tranquilo. Espero que Ivan esteja dormindo, porque eu estou dormindo muito bem, porque eu estou tranquilo demais. É, eu, tinha, eu falei até para Ivan que eu não queria nem estar tá me envolvendo para não me aperrear. E, tô te, e terminei me envolvendo agora no final por conta de uns indivíduos maracatuzeiro que vai denegrir a imagem do cara na associação. Eu aqui entrar com ele, o cara vai denigrar de minha imagem, e aí eu não aguento muita cosca, como se dei. Por isso que eu estou dando aqui essa entrevista por conta disso, só para dar a resposta. Mas não é que eu estou preocupado com o Maracatu, não, porque agora eu tenho o Ivan. E aí, o nome mestre para mestre? Teve seu apoio, teve sua ajudinha? Você indicou, não queria ele, era para ser outro, não presta, dá certo, qual a sua opinião? É, Messi, para mim, além de ser um amigo, é, hoje é o mestre do Maracatu de Carnaval, muita gente aí critica, né? É, até menospreza, mas estrela foi sempre assim, de dar oportunidade. E esse ano não poderia ser diferente de dar uma oportunidade a Messi. Entendeu? Ninguém sabe o futuro daqui para frente. Mas 2024, eu acredito aí que é Messi, porque a gente tem conversado com o Messi o Ivan, e acredito que Messi vai ter um desempenho, vai aprender mais também, que está precisando. Eu sempre digo isso a ele, mas não deixa de ser uma oportunidade, deixa de ser uma oportunidade. Até porque muita gente aí está gostando, porque comentam. Que o maracatu, se levar, se levar um Zé Galdino, que já se foi, ou, ou se levar as melhores cabocarias do estado de Pernambuco, estrela cai do grupo. Eu, segundo os comentários intraconhecidos são esses. E já estão sabendo que a estrela cai do grupo de qualquer jeito. Se levar ouro ou se levar bronze, ela cai. Ela não permanece. Eu queria saber... Qual é o jurado que já informaram isso para esses maracatuzeiros aqui de Tracunhaém. Porque eles estão doentes com esse concurso. Eles querem derrubar a estrela de todo jeito. Mas a gente está aí, a gente vai devagar, com o pé no chão, com sempre, sempre foi pé no chão, e não vai depender de Deus e a sorte para a gente permanecer. Carlinhos, e aí? Se precisar de um fogazão em cima da hora, você vai, vai como músico, vai só assistir, bater palma de longe. Como será o carnaval para você desse ano ao lá da Estrela? É, se precisar de um caboclo, uma catita, um Mateu, eu, eu tô aqui. Porque eu, agora eu quero. Se eu fosse caboclo, eu era um caboclo de verdade. Eu era um caboclo moral, como se diz. Não era ele estar tá falando de maracatu, não. Eu era caboclo mesmo, de verdade. Não era caboclo de fantasia, não. E como músico, eu tenho muita vontade de ser músico e não consegui ser, até porque era muita coisa para mim só, não. Desenvolvi, mas para o Carnaval 2024 a gente está com uma dupla de músicos muito bom aí. Eu acredito que seja o melhor da, daqui do município. A gente leva para Recife, se Deus quiser. Muito bem. E aqui, rapaz, pedir para o nosso cinegrafista, nosso repórter cinematográfico, o Pequeno Nicolas, focar no mestre, no poeta aí, não é? o mestre ele que tem essa responsabilidade, essa incumbência de ser o mestre do Estrela no Carnaval de 24. E aí, mestre, preparado? Qual foi a sua última nação, por onde passou? Uh, último carnaval, satisfação ter conosco, para para alguma coisa nossa, um porta abraço. Boa tarde, Reinaldo. Prazer em reencontrá-lo. O último carnaval de 2023, eu brinquei no Gavião da Mata, junto com o Vera Nildo. E tive a felicidade de cair né, do grupo especial para o grupo 1. Esse ano, tinha uma responsabilidade de hoje estar tá na frente da estrela, maracatu que eu já brinquei como contramestre. Em 2014, ficamos terceiro colocado do grupo 2. E hoje, agradecer a Ivan pelo convite, a Carlinhos, e dizer que Estrela, de novo, vai incomodar, né? Porque onde chega incomoda. Disseram por aí que Estrela não saía. Pessoas que se dizem amigos das pessoas, dizendo: vai brincar onde, mestre? Que Estrela não vai sair. A Estrela Ada está vencida. Carlinhos escolhe uma boa associação, disse que Carlinhos não tem nada a ver mais com estrela. Estrela hoje pertence ao presidente Que é Ivan. E muita gente hoje, tá, tá, quando saiu a lista que o nome Estrela estava no concurso, eu acho que teve gente que foi para o um remédio, ou senão para o hospital. Porque incomodou muito domingo, quando saiu a, que o concurso Estrela de Traconhã está a duas horas da tarde, na segunda-feira, dia 12, no concurso em Recife. Espero que Deus abençoe a gente. E a gente, ou ser campeão, porque quem vai para vai o um campeonato, é, a tendência é o quê? A pessoa é lutar para ser campeão, né? Já que estão dizendo que a gente vai, já, já caiu, a gente vai lá. Ver se vai permanecer, se pode ser campeão, se pode. A gente, a gente vai para a briga. Ô, mestre, e aí, sozinho ninguém canta. Não existe mestre sozinho em Maracatu. Tem que ter um ajudante, um famoso contramestre. Há quem define a tese que são 12 mestres, não diz mestre, ninguém é contra ninguém. É uma resposta, é um ajudante. Quem é teu ajudante? Já tem algum candidato, já? Já tem algum uh, postulante? Vai ser daqui, é de fora, uh, não pensou ainda que vai ser? No momento, Ednaldo, a gente está com o Carlinhos de Mané do Boi, o contramestre da estrela. No momento é ele. Teve uma pessoa que a gente colocou o um nome, ligou para ele, ele disse que está tá vendo aí para dar opinião se vai ou se vem ou não. Mas no momento é Carlinhos do Mané do Boi é o contramestre da Estrela do Carnaval 2024. O brinquedo vem pesado. E esse mestre, que é um compressor, um rolo compressor, vai vir pesado. Samba quente, marcha dengosa, verso novo. Como está o mestre se prepagando para esse carnaval? Fazendo o possível, né, para Para chegar lá e me destacar na passarela e, aqui em tracunha é, agradar o público, né? Tenho amigos. Que me espera todo ano e, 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 por felicidade, já faz três anos que eu não canto em Tracanhé. Dois anos foi a pandemia, o ano passado, infelizmente, o Gavião não veio para Tracané. Esperar para ver se a mente dá uma forçada para a gente fazer agradar a população, né? E si os fuliões da estrela. E com certeza creio que estrela vem mais pesada do que era. Preparado para sacudir a torcida a galera aqui no palanque oficial de Traconhan, e dar umas lapadas em mestre por aí? Sempre, Renato, sempre. Agora eu não vou falar do nome de ninguém. Agora, se falar do meu nome, tenho que me defender, né? Tem muitos mestres por aí que dizem que é o Bambambam. Bam Bam, que precisa de família para escrever para ele. E graças a Deus, se eu cantar errado, meu canto meu. Não preciso de ninguém de família, nem de pai, nem de primo para escrever nada para mim. não. Se eu cantar errado, meu canto meu. Mestre, um forte abraço, muito sucesso. Que você possa fazer um grande carnaval. E que a gente possa depois dizer assim, o Estrela realmente brilhou com cada um dos seus folgazões, dando força e fazendo bonito. Muito obrigado, Adinaldo, E pedir primeiramente a Deus, né, para a gente se destacar no Carnaval e dar tudo certo, se Deus quiser. Agradecer aí ao nosso prefeito irmão Luiz pelo apoio que está dando. Está incomodando muita gente, né? Se Deus quiser vai dar A todos, todos fogazões da Estrela, que a gente tenha um belíssimo carnaval 2024 e, se Deus quiser, a gente vim com a taça de campeão, né? Muito obrigado. Pronto, e agora para finalizar o programa, assim como começamos, com o Carlinhos, deixar bem à vontade em suas colocações finais. Desejar, Carlinhos, sucesso para você, para o Ivan, do Maracabarro, para o mestre, todos os fogazões e que a Estrela possa realmente voltar em bom estilo e que quem ganha com isso é a cultura, independentemente de A ou B. E quem ganha com a volta da estrela, seja a cultura pernambucana, a cultura da Mata Norte e em especial e particular, a cultura de Pelecuném. Quero agradecer, Adnaldo, a você mais uma vez, ao programa Coisa Nossa. Agradecer ao presidente aqui Ivan, a Messio, aos amigos que sempre vem apoiando o Maracatu Estrela aí, para que ele não possa parar. Quero agradecer ao prefeito o Irmão Aloysio que não mediu distância com a polêmica que saiu na cidade, que não era para gente ter direito à subvenção, em momento algum o prefeito vai perseguir ninguém, não vai deixar de, de dar subvenção ao Maracatu Esteira, até porque, até porque o prefeito, seja a irmã Luiz, ou seja o prefeito que for, quando ele dá uma subvenção para o município é para brincar no município. Ninguém é obrigado a brincar três dias no município de ninguém, porque o dinheiro é para se brincar aqui no município. Eu só tenho a agradecer aí ao gestor, irmão Aloysio, agradecer à Prefeitura de Recife é, pela acessibilidade de entender que o Maracatu Estrela é um maracatu grande, é um maracatu que tem um histórico muito bom. Maracatu de 44 anos e entender o que pendência de, de de documentos se pode ser resolvida independente de qualquer coisa que ninguém é perfeito, o ser humano ele não é perfeito. E agradecer ao povo de Tracunhaé, ao povo em geral, agradecer aqueles também que não gostam de mim, mas que gosta do maracatu e também que não gosta do maracatu, mas eu quero agradecer que Deus abençoe todos e que chegue carnaval e a gente faça um carnaval muito bom. Paulo Estrela e para o Povo de Tracunhaém e Pernambuco. Pronto, é importante o programa Coisa Nossa desse sábado. Foi aqui diretamente de Tracunhaém da sede da Estrela de é maracatu fundada em 1980. Começamos com o Carlinhos de Manoel do Boi, começamos com o Ivan o atual presidente, e com o mestre, o mestre de ferrolho E se alguém da associação ou alguém se sentiu é, da associação que deve ter, ter resposta, nos procure e nos envie sua resposta que no próximo sábado veicularemos aqui no Programa Coisa Nossa. Que tem um oferecimento do Giro mata Norte. Também de Aia, mídia, produções e eventos, que tem à frente Antônio Tavares e o nosso Nicolas Soares, o Pequeno Nicolas. A gente volta no próximo sábado com para uma coisa nossa, aqui diretamente do Gig Mata Norte. A todos um forte abraço e que Deus nos abençoe ricamente.